o STF ele foi coerente, que nós, no debate do Estatuto da Igualdade Racial, casualmente de minha autoria, racial e social, ele já tinha se posicionado que o Estatuto era constitucional e que, em seguida, ele já deliberou sobre as cotas nas universidades, e que também é constitucional o direito de que a nossa universidade seja mais colorida, né? Tenhamos lá brancos, negros, índios, enfim, as cotas foram asseguradas. No serviço público, por que não? Por que a gente não pode assegurar que também as cotas nas universidades foram asseguradas, também no serviço público? Essa decisão do Supremo é uma decisão histórica, importantíssima, assim como foi histórica e importantíssima a decisão na DPF 186, que decidiu pela constitucionalidade dos programas das cotas para ingresso dos alunos negros nas universidades federais. É importante porque é parte de do reconhecimento do Estado, né, do mal que foi causado à população negra, né, desde a chegada dos negros ao Brasil. As cotas, antes de constitucional, elas são uma necessidade. Eu acho que é uma questão de bom senso. O Brasil é um país muito desigual, tem uma dívida histórica com os negros. Então, cota é um instrumento de promoção de igualdade onde há desigualdade. Então, enquanto houver desigualdade, por isso que tem prazo, né? Vamos ver como é que se comporta nos 10 anos, porque quando a gente sentir que tem igualdade de oportunidades para negros e brancos igualmente, a gente vai simplesmente eliminando as cotas. Já dizia Rui Barbosa, inclusive, o próprio Supremo decide com base nisso, né? Tratar os desiguais desigualmente. Mas já houve esse tratamento desigual a partir do momento que ele se torna um cotista na universidade pública. Então não teria por que considerar ele uma dupla ação afirmativa. Porque nesse momento da dupla ação afirmativa, eu seria tratando os iguais desigualmente. E aí, na minha visão, havia uma inconstitucionalidade. É fundamental o papel do Estado para tentar reequilibrar ou para tentar minimizar as distorções que em grande parte foram geradas pelo próprio Estado. Então, quer dizer, a existência de cotas para ingresso nas universidades não afasta, não exclui a necessidade de cotas para ingresso nos cargos públicos e não exclui a possibilidade do Estado, como grande contratador que é, fomentar a contratação das empresas privadas que com ele se relacionam de servidores de funcionários negros. São várias medidas que, analisados de uma forma conjunta, vão tentar restringir, minimizar esse sofrimento que até hoje a população negra sofre. Devido aos grandes casos, aos grandes números de denúncias de fraudes e tentativas de fraudes nos concursos públicos, se fez necessário a criação de um mecanismo de verificação, que também orientado, né, pelo Ministério do Planejamento e também pela CEPI, faz com que essa comissão verificadora ela tenha integrantes não só dos órgãos federais, mas também da sociedade civil, de pessoas realmente que trabalham com a política de igualdade racial, para que iniba, além de inibir a fraude, a tentativa de fraude, mas que também possa verificar a veracidade. O negro é discriminado nesse país de todas as formas, em todos os lugares. Então, o Brasil oculta que tem racismo, mas o racismo no Brasil é evidente. Então, nas universidades também. Ainda tem mais, as meninas e os meninos entram pela cota, mas lá dentro são discriminados também. Eu já tive aqui audiência pública de pessoas que vieram prestar depoimento de como são tratados lá dentro, como estudantes de segunda classe. E eles têm um desempenho tão bom quanto os outros estudantes brancos. As cotas, a reserva de vagas, é uma ação afirmativa, uma das. Né? Então não é só o sistema de cotas que realmente é a ação necessária, não. A ação, nós precisamos de ações afirmativas paralelas, seja a questão do acesso à saúde de qualidade, a uma educação de qualidade. É uma política transversal. O tribunal foi coerente e decidiu também que essa proporção de cota no serviço público terá que ser mantida.
E com isso também no serviço público, nós vamos ver que a população negra, que é 51% da população brasileira, tenha também o seu espaço. Isso é importante.